Fala aí pessoal, como vocês estão de boa? Bem-vindos aqui ao canal. Tô trazendo mais um gameplay pra vocês, simulando linha de Fortaleza. Bom, estamos aqui com esse Marco Polo Torino S, montado sobre chassi Mercedes OF 1724L aí, padrão São Paulo, certo? Meu Deus do céu, tô aqui do outro lado da parede, meu Deus do céu, o que isso aconteceu? Enfim, bom, estamos aqui com esse carro aqui da empresa Dragão do Mar, certo? É o carro da empresa Dragão do Mar aí, tranquilo. Carro de prefixo 14904, certo? Um carro de ano 2019, certo? E bom, hoje vamos estar rodando com essa belezura aqui que eu já trouxe aqui no canal e eu já estou trazendo ela mais uma vez, certo? Hoje vamos estar fazendo aí a ida da 045, certo? Linha Conjunto Ceará, Papicu, Montese, certo? Bom, vocês conhecem, né, que na vida real ela aqui é a linha maior de Fortaleza, certo? Ela é a maior, é a linha mais extensa de Fortaleza, tirando em conta que existe a linha Grande Circular 1 e 2, certo? Tirando essas duas linhas, essa daqui é a maior linha de Fortaleza, certo? Ela tem a extensão mais de 20 km, certo? Ela pega boa parte da cidade. Enfim, ela sai do terminal do Conjunto Ceará, pega um pedaço do Conjunto Ceará ali. Se eu não me engano, ela pega um pedaço da Granja Portugal também. Segue ali, vem ali pelo Bom Sucesso, se não me falha a memória, posso estar falando besteira, mas enfim. Ela vem, passa pela José Basta, da José Basta ela pega ali um pedacinho da João Pessoa, pega sentido Montese, aí ela pega pelo Montese ali, pega a Avenida do Montese, até dar na Borges de Melo, e na Borges de Melo ela faz sentido Papicu, certo? Ela pega a Borges de Melo, aí sobe pra 3 de Maio, na 3 de Maio ela segue. Se não me falha a memória, é essa a rota dela, certo? Aí chegando ali na Barão de Estudante, ela sobe na Barão de Estudante. Tranquilo? É isso aí, né? Uma rota bem simples, porém ela é bem extensa, certo? E bom, aqui no jogo a gente não vai estar simulando 100%, né? Até porque a gente não tá no mapa de Fortaleza, tranquilo? E também a extensão da linha, certo? Vocês vão perceber que aqui, quando eu for gravar pra vocês, você pode até perceber pelo tempo do vídeo aí, o vídeo não vai ser tão grande, né? Porque a linha é grande na vida real, que aqui também vai ser, certo? A gente está no mapa onde a gente está simulando as linhas do região do Conjunto Ceará e Papicu, certo? Porém, a extensão deles dois não é muito grande aqui no mapa, certo? Ou seja, a gente vai tentar fazer um pouco da rota da 45 até do saindo do Conjunto Ceará para o Papicu, porém não vai ser a rota completa, certo? A gente vai fazer meio que a gente vai fazer a versão light da 45 na vida aqui no jogo, certo? A gente vai fazer só simular um pedaço dela, por exemplo, um pedaço que ele pega no Conjunto Ceará, um pedaço que ela pega indo sentido Borges de Melo. E o pedaço da Aldeota e Papicu, certo? Então vai ser essas regiões, tranquilo? Mas a gente vai estar tentando aí simular a forma que a 42 dirige os carros nessa linha, etc, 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 certo? Enfim, né? Carro Marco Polo Torino S montado sobre chassi Mercedes OF 1724L da empresa Dragão do Mar Transportes, carro de prefixo 14904, carro de prefixo 2019, certo? Rodando na 45, sentido Conjunto Ceará, Papicu. É isso aí. Você já conhece o ônibus por dentro, não tem por que ficar mostrando, certo? Faz tempo que eu não trago esse ônibus aqui no canal. E eu precisava trazer ele, porque ele é bem bacana de se jogar. Ele simula bastante os 2019 aqui de Fortaleza. Certo? Cadeiras aí 100% acolchoadas. Temos aqui o vigia traseiro que é aberto. Tranquilo? Eu não sei se o da vida real também é aberto. Acho que é, né? Não sei se é na vida real, mas enfim. Deixa eu estar logo dividindo aqui. Dividindo não, é fixando uma câmera aqui nessa porta, né? Vocês sabem que eu sempre configuro uma câmera aqui na porta de trás, né? Pra ver os passageiros descendo. Aqui é o salão do busão, lindo demais. É isso aí, aqui é o painel do ônibus, tá meio escuro, né? Porque eu tô usando aqui os gráficos da Unity. Inclusive tá dando um lag aqui, se podem perceber. Mas enfim, né? Depois eu vou estar ajustando isso melhor. Temos aqui a câmera do ar-condicionado, que eu não vou ligar nesse vídeo. Temos aqui a câmera que eu configurei aqui, né? Tá um pouquinho longe, eu vou configurar um pouco mais perto. Não gosto da câmera longe demais. Fica meio esquisito. Deixa eu ver se aqui fica perto demais. É, tá bom, tá meio razoável. Eu queria que ficasse um pouquinho assim entre o meio, mas pelo visto eu aperto uma vez, a câmera vai lá pra frente. Eu aperto demais, eu boto lá pra trás, né? Enfim, essa câmera aqui do Pro tem um cu, mas enfim, vou deixar assim mesmo. Temos aqui a câmera externa do ônibus aí. É isso aí, rapaziada. Vamos estar fazendo a rota aí agora, né? Já enrolei demais falando. E é isso aí. Já compartilha o vídeo se você tem algum amigo que curte algum conteúdo relacionado a Fortaleza. Pode ser ônibus, skin, protobus.
Pessoal que curte aí a Dragão do Mar também, salve pra você. Salve pro pessoal que mora no Conjunto Ceará e Papicu, né? O pessoal que me acompanha. E é isso aí, né? Linha 045, bora lá. Ligar o busão aqui. Lembrando que esse ônibus aqui está com o meu som OF1724L, certo? É, ele tá parecido com o som que eu lancei no meu primeiro mod que eu lancei aqui no canal, que é o 1724L padrão 2018, certo? Porém, eu dei uma reeditada nele e agora está parecendo mais com um da vida real, certo? Ainda tem muita coisa a ajustar, mas ele está bem feito, assim. Digamos que ele está pronto, digamos que 50%. É isso aí. Vamos lá. Pronto. Aqui é a lenta do busão. Tá abafada, né? Vocês podem perceber que o som dele tá um pouco abafado. Aqui é o som da interna. Tendo aqui o som lá externo, né? Já tá configurado o letreiro, certo? O letreiro dá 45. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. 45. Conjunto Ceará, Papicu, Via Montese. Letreiro aí feito pela Araújo Skin, certo? Mas enfim, esse letreiro também tá no meu pack, certo? Você pode ir baixar no pack de skins aí. Pack de skin não, no pack de letreiros que eu lancei pra vocês aí, certo? O clima eu deixei um pouco nublado, né? Vocês sabem que aqui em Fortaleza ultimamente tá dando umas chuvinhas, né? Então eu preferi deixar esse clima meio nublado aqui, ó, meio escuro, pra simular um pouco as chuvas aqui em Fortaleza. Mas enfim, não tá chovendo, né? Pelo menos não aqui na vida real e nem aqui no jogo, né? É isso aí. Soltar com o freio de mão. Vou deixar o painel escuro mesmo, porque não tem um porquê. É isso aí. Deixa eu só ajustar a câmera mais pra baixo. E simbora, né? Sentido, quando será Papicu. Já comenta aqui embaixo também, né, que vocês estão achando desse som aqui, nessa primeira fase do som. Qualquer coisa eu posso substituir ele por um som lá do meu primeiro mod que eu fiz aí, né? Que não tá com som tão ajustado. Ixi, subir a calçada. Nem é novidade, né? Fechar essa porta, né? Que senão os passageiros vão acabar entrando. Se eu não me engano, acho que no próximo vídeo eu já vou estar fazendo a volta dessa linha. Essa daqui é a primeira linha que eu faço nesse sentido Siqueira... Ou Siqueira não, é sentido quando será Papicu, né? Bem bacana. Já tá encaixando aqui, né, no... na plataforma. Do load do mod tá na descrição junto com a skin também, certo? A skin, ela tá no pack de skins que eu fiz pra esse ônibus aqui, certo? Não é um pack recente, certo? Esse pack de skins que eu fiz já faz um tempo. Tranquilo, inclusive tá com os adesivos aqui que não utilizo mais, né? Por exemplo, o adesivo do ponto cego. Eu sempre falo isso, né? Quando eu tô utilizando essa pintura diferente. E é isso aí. Eu ativei as vozes, certo? Então os passageiros vão reclamar quando eu passar a fazer alguma merda aí durante o vídeo. Mas é isso aí, pessoal. Bora lá, né? Beleza? Beleza, cara, tranquilo? Tá suave. Tá suave, pô. Meu Deus do céu, tu entrou no meio da mina, caralho. Ao respeito, pô. Ai, ai. É isso aí, né? Eu espero todo mundo entrar aqui. Tá todo mundo entrando. Vou fechar logo o mic aqui, né? Pra vocês aproveitarem melhor a viagem. E é isso aí. Sentido Siqueira... Siqueira... Por que eu tô falando Siqueira direto, meu Deus do céu? Sentido quando será Papicu, bora lá! Fui! Nossa, motorista, eu acho que se eu for de a pé eu chego mais rápido, hein?
Bom final aí. E aí, rapaz? Como vai você, motorista? Tudo bem? E aí, motorista, beleza? E aí, motorista? E aí, beleza? Motorista, beleza? E aí, como motorista, está? Beleza? Tudo bom? E aí, motorista, beleza? Olá, tudo bom? E aí, motor? E aí, motor? Tá dirigindo o automóvel dele. Fala, motorista. E aí, motorista, como vai? Opa, tudo bom? Opa, tudo bom? E aí, motor, beleza? Olá, como vai? E aí, motor, tudo bem? Opa, tudo certo? Opa, tudo bom? Beleza? Tudo bom? Bom trabalho para você. Fui. Olá, tudo bem? E aí, motor, beleza? Nossa, você tá trabalhando nessa linha?
Tudo certo? Olá, tudo bem? Motorista, esse ônibus passa na radial? Bem. Valeu, motorista. Obrigado, motorista! Obrigado, bom motorista! Final aí. Bom final aí! E aí, motorista, como vai? Olá, motor! Valeu, motorista, é nóis. Tranquilo, beleza? E aí, motor, beleza? Valeu, motor. Muito obrigado, motorista. Bom trabalho para você. Olá, motora. Beleza? E aí, como você tá? Tudo bom? E aí, motor, tudo bem? E aí, motorista, beleza? E aí, motor, beleza? Olá, como vai?
Valeu, motor. Valeu, motor. Bom trabalho. Obrigado. Para você. Valeu, motor. Obrigado. Valeu, motor. E aí, motorista, beleza? E aí, como você tá? Tudo bom? E aí, motor, beleza? Valeu, piloto. Oh, valeu, motor. Oh, valeu. Obrigado, aí. Motorista. Bom serviço. Obrigado, valeu, motorista. Motorista. É nóis. Pip, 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 pip.